Olá, telespectadoras. Bem-vindos novamente ao programa Cepal Pé na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. O Conselho de Ministros aprovou medidas de execução do estado de emergência. Entre elas está a probabilidade do encerramento das fronteiras. O Conselho de Ministros aprovou na passada quinta-feira o projeto de decreto do governo apresentado pelo primeiro-ministro relacionado com as medidas de execução da declaração de estado de emergência. Este novo período vigorar entre os dias 6 de agosto e 4 de setembro, abrangendo todo o território. Assim, o governo determina que todas as pessoas que entram no país são sujeitas ao controlo de saúde e quarentena obrigatória até receber alta médica. Segundo o comunicado, em casos excepcionais, como a saúde e segurança da população, o ministro do Interior poderá determinar o encerramento temporário dos postos de fronteira. Segundo o comunicado, o decreto do governo prevê que a quarentena possa ser realizada em casa ou nos estabelecimentos preparados pelo governo. Além disso, o governo impõe a realização de teste da COVID-19 a qualquer pessoa que entre e saia do território. Aos que apresentam sintomas como temperatura corporal acima de 77,5 graus Celsius, tosse, dor de garganta, entre outras, são obrigatoriamente sujeitos a isolamento terapêutico. A única exceção vai para os casos que necessitam de evacuação médica. É proibido ainda o embarque em autocarros, navios ou aeronaves. A doença está preocupação durante, né? Se é estado de emergência da carga. Queria esclarecer sobre o facto de estarem a anunciar de que o estado de emergência vai de novo fazer recuar as atividades. Isto não vai acontecer. Por enquanto, essas atividades mantêm-se até nova autorização, a não ser que haja um aumento de registro do número de infectados. Então, aí o governo é obrigado a ter de tomar outras medidas mais restritivas para garantir que a doença não se propague em Timor-Leste. Por ora, a situação não está controlada. Vamos focar-nos nas fronteiras e na entrada e saída de pessoas. Quanto à fiscalização do cumprimento das disposições, compete às forças e serviços de segurança e às equipas de vigilância sanitária garantiram o controlo. Durante o quarto período do estado de emergência, todas as licenças, autorizações e outros documentos mantêm-se válidos independentemente do seu prazo de validade. O estabelecimento prisional de Becora transferiu 21 reclusos para a prisão de Suai devido à sua sobrelotação. O estabelecimento prisional de Becora transferiu no passado sábado 21 reclusos para a prisão de Suai. Esses reclusos pertencem à área de jurisdição da prisão de Suai, como os municípios de Anharo, Manufahi, Maliana e Covalima. Dos 21 reclusos, apenas um está a cumprir a prisão preventiva da cadeia de Becora. Entre os condenados, alguns cumprem a pena máxima de 30 anos. Temos oficializado pelo Sr. Excelência o Vice-Ministro da Justiça para orientar estabelecimento prisional de Becora, em cooperação com a Direção Nacional do Serviço Prisional e Direção Social, para transferir 21 reclusos para estabelecimento prisional de Suai por motivo de prisioneiros que estão internados aqui, um número já muito maior do que normalmente 250 reclusos. E temos oficiais hoje, 8 de agosto, sábado, transferir 21 reclusos a Suai. Todos esses reclusos são pessoas que internadas aqui, no estabelecimento de prisão de Becora, todos são condenados e só um é que tem um estatuto preventivo. Neste momento, a prisão de Becora registra cerca de 500 presos,
sendo que mais de 400 condenados. Já os restantes estão em prisão preventiva. Segundo o diretor do estabelecimento prisional de Becora, a cadeia irá em breve transferir mais alguns presos para a prisão de Gleno. A decisão deve-se ao excesso de reclusos, dado que o estabelecimento prisional de Becora tem apenas capacidade para receber até 250 presos. O processo da transferência dos reclusos para Cova Lima foi acompanhado pela Polícia Nacional Timor-Leste da Unidade Especial da Polícia. Em Portugal, sem turistas e com os restaurantes ainda meio gás, os comerciantes do Mercado da Ribeira, em Lisboa, dizem que o negócio está muito complicado. Alguns dizem temer o futuro do emprego que lhes dá sustento. Às 7h30 da manhã, há mais comerciantes do que clientes no Mercado da Ribeira, num ritmo bastante diferente daquilo que se via antes da pandemia de Covid-19. Eu, a esta hora, fiz 2 euros e pouco. Acha? Não é nada, nem para o café deu. A gargalhada disfarça o receio pelo futuro do emprego que lhes dá sustento. Sem turistas e com os restaurantes a meio gás, os comerciantes falam em quebras de mais de 50%. E assim, a restauração abriu no dia 18 de maio, mas eles estão a trabalhar muito mal. E os turistas não há, pura e simplesmente não há. Então é como vocês veem, o mercado está assim um bocado deserto, porque pronto, as pessoas que trabalham diariamente, ou sabem é que há um bocado mais de movimento a nível de particulares, mas quer dizer, diariamente nós estamos aqui sem fazer nada, sem vender, sem ter atividade. Nos primeiros tempos apareceu aí os clientes particulares porque não queriam ir para os hipermercados. Só que agora essa gente desapareceu tudo. Os restaurantes não estão a trabalhar nada, que vivemos em função da restauração. Não, a maior parte deles não trabalhou, tinha freguês de restaurantes muito bons, alguns até estão fechados. E antes nós trabalhávamos, ainda trabalhávamos com gosto, porque se trabalhava e pronto. Agora não, agora a gente anda a tentar ver se conseguimos dar a volta, mas não vai ser fácil. Não estou a ver mato onde sai o coelho, como se costuma dizer. Vamos lá ver. Mas sei como ver, não há aqui ninguém. Agora, olha-se para um lado para o outro, as pessoas que aqui vêm são os comerciantes. De resto, não temos ninguém. Isso é triste. Isto é para acabar com isto. Isto vai acabar, não é? Se continuar assim, nesta maneira, isto acaba. Porque não há hipóteses. As pessoas não têm dinheiro. É? A ver. As pessoas não têm dinheiro para comprar. E aqui não vem ninguém. E eles não têm dinheiro para pagar. A quem deve, não é? É isso. Cada vez temos mais a ficar com mais dívidas. Em julho, a Câmara de Lisboa aprovou uma proposta para isentar os comerciantes do pagamento das taxas de ocupação nos mercados municipais de Campo de Ourique e da Ribeira entre 1 de março e 30 de junho. Entretanto, na quinta-feira, a autarquia aprovou uma redução de 50% do valor de taxas e rendas até ao final do ano para os estabelecimentos que exerçam atividade em espaços municipais, incluindo-se estes dois mercados. O presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, reafirmou a sua solidariedade ao Líbano e prometeu que o país fará tudo para ajudar o país. Beirute foi abalada por uma explosão que acusou mais de 100 mortos e 4 mil feridos. A comunidade libanesa que vive no Brasil, formada na sua maioria por descendentes, é maior do que a população do Líbano. São quase 10 milhões de libaneses e descendentes em território brasileiro. O país já foi governado por um descendente de libaneses, o ex-presidente Michel Temer. O candidato derrotado nas últimas presidenciais, Fernando Haddad, do Partido dos Trabalhadores, também tem o Líbano como local de origem de parte de sua família. O presidente brasileiro usou as redes sociais para se solidarizar com os libaneses durante atingido pela explosão. Duas fortes explosões sucessivas sacudiram Beirute na passada terça-feira, causando mais de uma centena de mortos e mais de 4 mil feridos. Segundo o último balanço, cerca de 300 mil pessoas terão ficado sem casa. As violentas explosões deverão ter tido origem em materiais explosivos armazenados
há vários anos no porto de Beirute. O primeiro-ministro libanês revelou, entretanto, que cerca de 2.800 toneladas de nitrato de amônio estavam armazenados no depósito do porto. Desde o incidente de hoje no Líbano, nós no Brasil, como temos inclusive em torno de 5 milhões de libaneses aqui, nós começamos a fazer contato com o Ministério da Defesa, Ministério das Relações Exteriores, e agora, de manhã, por intermédio do presidente do Senado, Davi, liguei para o embaixador do Líbano no Brasil. Então, o Brasil vai fazer mais do que um gesto, né, algo de concreto, para atender, em parte, aquelas dezenas de milhares de pessoas que estão numa situação bastante complicada, que além de feridas, muitas residências foram atingidas. Então, o Brasil está solidário, obviamente, no governo brasileiro, manifestamos esse sentimento ao povo libanês e estaremos presentes nessa ajuda àquele povo que tem alguns bilhões de seus dentro do nosso país. O Cristo Redentor no Rio de Janeiro iluminou-se com as cores da bandeira do Líbano numa homenagem às vítimas da explosão em Beirute. O maior símbolo turístico do Brasil serviu para prestar homenagem ao povo libanês após a explosão na passada terça-feira no porto de Beirute. A iniciativa partiu do Consulado-Geral Libanês no Rio de Janeiro. Contou com a participação da Igreja Católica e de outras confissões religiosas. A comunidade libanesa que vive no Brasil é maior do que a população do Líbano. Segundo a informação da agência Senado, são quase 10 milhões de libaneses e descendentes em território brasileiro. O candidato derrotado nas últimas presidenciais, Fernando Haddad, também tem o Líbano como local de origem de parte de sua família. O presidente brasileiro usou as redes sociais na terça-feira para se solidarizar com os libaneses durante atingidos pela explosão. Bueno, ustedes saben que el atentado que sufrió el Líbano hace dos días causó muchos daños, muchas víctimas, heridos, destrucciones en todas las partes de la ciudad de Beirut. Casi la mitad de la ciudad fue destruida por ese accidente horrible y nosotros vinimos aquí para apoyar el pueblo libanés junto con la colectividad libanesa en el Río de Janeiro y mostrar que todos los libaneses en Brasil y especialmente en el Río de Janeiro, en todas las partes del mundo, están con el Líbano. Y los libaneses tienen que estar con ellos mismos también. Nuestro pueblo tiene que entender que tiene que estar con él mismo, con su libertad, con su soberanía, con su independencia. Tiene que pensar en su paz y su tranquilidad y tiene que pensar en el futuro de las nuevas generaciones. Por eso vinimos a mandar ese mensaje de solidaridad y de apoyo, y especialmente para decirle al pueblo libanés que siempre fuimos fuertes, siempre logramos salir de todas las miserias, de todo el masacre, de toda la sangre, de toda la muerte. Y podemos seguir adelante luchando para manifestar nuestra inteligencia, nuestra capacidad, nuestro amor, no solamente hacia el Líbano, sino hacia todo el mundo, porque nuestro Líbano es un Líbano, un país de la humanidad. Es un mensaje de amor y de paz para toda la humanidad. Tenemos que proteger ese país, tenemos que juntarnos todos y ser unidos para que ese Líbano sea un país de progreso y de prosperidad. Bueno, el Cristo Redentor es un símbolo de Río de Janeiro y en Beirut tenemos muchos símbolos. Se firmó un acuerdo de hermandad entre Beirut y Río de Janeiro y basándonos sobre este acuerdo de hermandad y de solidaridad, Río de Janeiro, la comunidad libanesa, las iglesias, las mezquitas libanesas en el río y en todo Brasil vinieron para mostrar su amor en el nombre del amor y en el Dios del amor que es Jesucristo. Duas fortes explosões sucessivas sacudiram Beirute na terça-feira, causando pelo menos 137 mortos e mais de 5 mil feridos. Até 300 mil pessoas terão ficado sem casa devido às explosões. As violentas explosões deverão ter tido origem em materiais explosivos confiscados e armazenados há vários anos no porto da capital libanesa. O primeiro-ministro libanês revelou, entretanto, que cerca de 2.750 toneladas de nitrato de amônio
estavam armazenadas no depósito do porto de Beirute. O auditor independente das contas do Banco de Moçambique discorda das demonstrações financeiras de 2018 publicadas na internet. O Banco Central considera, no entanto, que estão corretas. O Banco de Moçambique não consolidou as demonstrações financeiras da subsidiária da Sociedade Gestora do Fundo de Pensões, como mandam as normas internacionais. Segundo o relatório de auditoria independente, as demonstrações financeiras não apresentam de forma apropriada a posição financeira do banco e das subsidiárias. A consolidação da Kuhana originaria impactos materiais em muitos dos elementos destas demonstrações financeiras. No documento, a administração do BM considera que não existe um sentido econômico revelante que justifique a consolidação da Kuhana. No perímetro da consolidação, foi considerada apenas a subsidiária Sociedade Interbancária de Moçambique, isto porque o seu objeto de atividade está enquadrado nas funções do Banco Central. A Kuhana é classificada como uma entidade de interesse público, enquadrada no setor de atividade regulado pelo Instituto de Supervisão de Seguros. Por isso, está sujeita a auditorias independentes regulares. É a segunda vez consecutiva que o regulador recebe uma opinião adversa quando a Kuhana adquiriu uma posição maioritária num dos principais bancos do país. O auditor acrescentou que as normas de contabilidade que aplicaram em 2017 foram as mesmas de 2016 e 2015. Fazeram a mesma coisa para 2018 porque é o que manda na lei orgânica. Já o BM salienta que a posição do seu fundo de pensões na Moza não segue aos dois terços necessários para tomar decisões estruturantes. Segundo as demonstrações financeiras, o Banco Central apresentou um resultado positivo a rondar os 18 milhões de euros em 2018 face aos 67 milhões de euros registrados em 2017. O ministro do Estado da Economia e da Transição Digital de Portugal disse que quer o Banco Português de Fomento a funcionar no final do ano. É um dia importante, é um dia em que a Comissão Europeia, através da Sra. Comissária Margarete Vestager, conferiu autorização ao Governo Português para a criação do Banco Português de Fomento através da fusão de um conjunto de instituições financeiras do Ministério da Economia. Esta fusão é uma boa notícia para Portugal, é uma boa notícia para as empresas portuguesas. Vai permitir que, de forma mais eficiente e mais coordenada, estas instituições passem a servir a economia portuguesa e passem a dispor de maiores recursos para apoiar o financiamento da economia numa altura tão importante. Numa primeira fase, o Banco Português de Fomento vai continuar a assegurar a continuidade operacional e, portanto, os tradicionais parceiros destas instituições não vão reconhecer outra alteração que não seja maior eficácia e maior eficiência no funcionamento, mas a prazo irá evoluir para outras atividades, quer para o financiamento direto às empresas, quer também para se envolver cada vez mais como Banco Verde Nacional no financiamento de projetos e de iniciativas viradas para a descarbonização da economia e a nossa transição energética, com um foco também muito importante na coesão territorial. A pandemia atrasou o processo de criação do Banco de Fomento. Foi precisamente por causa da pandemia, de um conjunto de prioridades que quer do lado do Governo, quer do lado das próprias instituições objeto de fusão, que estiveram muito envolvidas no apoio às empresas nesta altura, quer do lado da própria Comissão Europeia, acabámos por atrasar o processo de constituição desta instituição, na interlocução com a Comissão Europeia, mas não deixámos de trabalhar, tanto que assim é, que em 4 de agosto foi dada esta autorização. A segunda nota é que tem razão. Apesar de tudo, eu julgo que nos próximos tempos as empresas portuguesas vão precisar de mais acesso a financiamento para poderem melhor ultrapassar esta crise. O nosso objetivo é termos o Banco de Fomento plenamente operacional no final deste ano e para ser um protagonista naquilo que vão ser as necessidades muito importantes de financiamento que vamos ter durante o próximo ano para apoiar um processo de retoma que queremos muito vigoroso.
A Federação Nacional dos Sindicatos dos Trabalhadores em Funções Públicas e Sociais de Portugal acusou o governo de despedir milhares de trabalhadores não docentes. Em causa estão os contratados a termo em 2017, antes de um ano letivo particularmente exigente. Estamos aqui porque fomos informados pelo Ministério da Educação de que os trabalhadores contratados a termo certo no ano 2017 vão ser despedidos. Os contratos terminam a 31 de agosto e o Ministério afirma que, por questões legais, não pode fazer a sua nova renovação. Para nós, este processo não é um processo de renovação. É um processo que demonstra claramente que o Ministério da Educação nunca teve a intenção de fazer o que prometeu, que era a integração destes trabalhadores, que quando foram contratados em 2017 de forma ilegal, porque foram contratados para funções de caráter permanente e tinham uma portaria de rácios que lhes permitia fazer contratação por tempo indeterminado, é que o Ministério não se preocupou com a contratação destes trabalhadores a termo certo. Foi-lo mesmo a termo certo, porque era mais seguro para o Ministério. Segundo, estamos aqui também porque não aceitamos o despedimento destes trabalhadores. Muito mais em momentos como estão agora a acontecer, que é o momento da pandemia Covid-19, em que o Ministério da Educação privilegia as aulas presenciais e estamos num processo em que os trabalhadores não docentes têm um nível etário muito elevado, portanto há muitos trabalhadores que estão na idade dos 60 anos, que é considerada perigosa neste processo da pandemia. E, portanto, estes trabalhadores são trabalhadores dos mais jovens que estão na escola, vão ser despedidos. A crise causada pela pandemia de Covid-19 afetou todo o planeta e transformou-se numa barreira extra para casais formados por pessoas que estão em países diferentes. Vir ao contacto ficará ainda mais limitado com o fecho das fronteiras. Antes da pandemia, a gente tinha um relacionamento muito tranquilo, muito divertido. Era uma coisa assim que eu falava, meu Deus, Senhor, muito obrigada por essa oportunidade que o Senhor me deu, tipo, uma pessoa maravilhosa na minha vida. E foi indo. Aí, quando foi no dia 3 de fevereiro, ele me pediu em casamento. E eu fiquei muito emocionada, porque eu falei, caramba, nossa, não acredito que eu vou realizar um sonho que eu sempre quis. E ele me pediu em casamento, a gente começou a se organizar para a gente casar. Nosso casamento era no dia 23 de maio. Só que ele trabalha muito. Ele teve que viajar para trabalho também. E nessa altura, as fronteiras se fecharam. E não conseguimos se ver. Tentamos comprar, compramos passagem para me embarcar dia 14 de abril. Só que, infelizmente, não consegui embarcar, porque eu não sou residente, só podia embarcar quem era residente. Eu conheci o grupo Amor Não É Turismo através... Eu ficava pesquisando todo dia quando as fronteiras iam se abrir. E eu vi uma matéria que as pessoas estavam pondo hashtag... Amor Não É Turismo, Amor É Essencial. Eu falei, nossa, que legal, vou começar a pesquisar mais. E vi que tinha grupos no Facebook, no Instagram, uma página. Eu falei, como que eu vou conseguir entrar nesse grupo para me poder explicar o que está acontecendo? E comecei a pesquisar e ver nas histórias, pessoas que também foram separadas, que tinham casamentos marcados, enfim. Aí eu entrei na página no Facebook e curti uma foto da moça e falei, eu queria entrar nesse grupo, nem conhecia a moça. Aí ela falou, eu vou te mandar um link, me mandou um link. A gente se expressa ali, a gente fala como que tá sendo, porque além das pessoas que não estão perto de noivo, namorado, tem famílias, tem pessoas que quer ver um primo, tem pessoas que quer ver um tio, e não pode, porque, como diz o governo, não é essencial isso, mas é família, é um afeto. Sem amor a gente não é nada. É difícil, porque a distância é fria, é muito ruim, porque quando você tem uma pessoa com você 24 horas, porque além de tudo a gente trabalhava junto, e a gente ficava 24 horas junto, porque a gente morava junto e trabalhava junto, então era 24 horas junto, e quando a gente percebeu que não tinha mais essa presença daquela pessoa 24 horas com você, você sente uma dor muito forte, muito grande, é como... Não tem como explicar o que é uma saudade, porque a saudade ela é uma coisa que você sabe que está lá e não sabe quando vai poder ver, não sabe quando vai poder abraçar, porque palavras é bonita. Você dizer eu te amo, eu gosto de você, eu estou com saudade. Mas você quer ter aquela pessoa do lado para ela te dizer isso pessoalmente, é muito melhor.
Eu namoro um francês que mora em Barcelona, na Espanha. Nós nos conhecemos ano passado por internet, por um aplicativo, na verdade. E fui para a Europa, para Lisboa, uma viagem com a minha irmã, sem pretensão de conhecê-lo. Mas me deu 10 minutos, eu falei, não, preciso conhecer essa pessoa. Fui para Barcelona, minha irmã foi para a Itália com o namorado dela e acabamos nos conhecendo lá. Desde então, a gente vem conversando todos os dias. Eu venho indo para a Europa, já fui 4 vezes para a Europa encontrar, já fui para a França, conheci a família dele e agora essa pandemia nos impediu de a gente se ver. A gente ia se ver em maio, eu ia para lá porque ele faz aniversário dia 22 de maio e eu faço dia 1º de junho. Então, a gente estava planejando de ir para Barcelona mesmo, comemorar o nosso aniversário lá. E futuramente ele vinha para cá da próxima vez. Então, eu ia para lá primeiro e ele vinha para cá depois, para o Brasil. Só que eu voltei da França em fevereiro. Em março já deu aquela explosão da pandemia e a gente não conseguiu se ver desde então, já faz 5 meses. Eu encontrei o grupo de muitas das minhas pesquisas na internet, porque você fica angustiado de não poder ver quem você ama, né? Então, naquela busca, procurando soluções, entrando em contato com o consulado espanhol, o consulado francês, eu acabei encontrando esse grupo na internet de pessoas, casais que estão passando pela mesma situação que eu. E eu acabei entrando e foi ótimo para mim, porque você vê que isso não acontece só com você, mas com várias pessoas, existem várias histórias, histórias piores do que a minha, e isso acabou sendo confortante para mim, poder entrar em contato com essas pessoas. Eu sempre fui uma pessoa de fazer muitos planos, eu gosto de ter tudo bem planejado, e a pandemia me tirou isso. Meu namorado é mais tranquilo, ele tenta me tranquilizar, porque se fosse eu e ele surtando, ia ser péssimo. Mas o que mais me afetou foram os planos mesmo que eu tinha com ele, de se ver, de sair mais, de encontrar a família dele na França, dele vir para cá para o Brasil. E tudo isso foi tirado de mim em um segundo. Agora a gente vive sem perspectiva. A gente não tem planos para amanhã. A gente tem que viver um dia de cada vez e isso é angustiante. Eu acho que todos os casais que estão no grupo têm esse sentimento de até quando o meu relacionamento vai durar com essas restrições? Até quando o meu relacionamento aguenta sem eu ver a pessoa que eu amo? Eu acho que todos os casais passam por essa mesma angústia, porque a gente não tem perspectiva do amanhã. A gente não sabe quando a gente vai ver o nosso namorado, marido. A gente não sabe quando vai ver a pessoa que a gente ama. Então, até quando o meu relacionamento aguenta esse tempo todo sem se ver, sem ter um carinho, um aconchego? Em 2018, eu fui para a Itália por 2 meses. Estive na cidade de Recanati, que é onde tem o curso de italiano. Cheguei lá dia 3 de maio, com mais 2 amigas, e porque havíamos se matriculado nessa escola no mesmo tempo. E nessa data, eu saía do hotel para a escola, e eu vi aquele simpático senhor que me olhava tanto, e ali nós começamos uma amizade. Mas essa amizade tornou-se um interesse muito específico, e uma pessoa educadíssima, eu acabei me encantando com ele. Quando foi em outubro, ele veio para Orlando, que na ocasião eu estava morando ali, e ele foi me visitar por uma semana e acabamos realmente bastante envolvidos nesse romance. Quando foi em fevereiro, eu voltei a visitá-lo na Itália, mas fomos para a cidade na Ilha de Malta, e na Ilha de Malta ficamos uma semana. Quando foi dia 20 de março, ele veio para Orlando me visitar e ficou um mês comigo em Orlando. 25 de abril, eu fui para a Itália e fiquei um mês com ele na cidade de Nomana. Aí eu vi que realmente este era o homem da minha vida. Mesmo com quase 70 anos, me apaixonei como uma adolescente.
Quando eu decidi que a gente realmente tinha uma compatibilidade muito grande, eu fui para a Itália dia 10 de julho. Decidi, vamos ficar juntos até resolvermos nos casarmos. Fiquei lá até o dia 1º de outubro, quando eu vim para São Paulo e ele veio uns dias depois para pedir minha mão em compromisso para minha família. Tornamos dia 1º de novembro e ficamos até 27 de dezembro. E aí tiramos o período de 50 dias de férias. Eu o trouxe para conhecer o Brasil, fizemos uma viagem muito grande aqui, fomos a Bonito, Foz do Iguaçu, Ouro Preto, Rio de Janeiro e voltamos. Cheguei lá de volta dia 17 de fevereiro e como nós tínhamos estado muito ocupados esse período, eu retornei dia 24 de fevereiro para São Paulo para uma cirurgia. E, infelizmente, fechou tudo e não pude mais voltar. Tenho tudo lá. Aqui eu estou na casa da minha filha. E todo esse tempo, na casa da minha filha, um pouco no meu filho, um pouco na casa da minha irmã. Mas não é a minha casa. Minha casa é do lado dele. O meu genro viu publicado na revista Veja, que falava desse grupo Love It's Not Tourist. E realmente, o amor não é turismo. O amor é coisa séria. E eu penso, me sinto uma adolescente de tão apaixonada que estou. Mas tenho meus 70 anos. Então, sou uma pessoa madura e sei exatamente o que quero. E esse grupo, eu entrei, está me dando um apoio tremendo, porque temos bastante jovens, meninas, digo meninas, porque tem idade de ser minha filha, qualquer uma delas. E tem um grupo da Itália e me senti muito mais encorajada. Agora, o que eu preciso é que realmente abram as fronteiras, porque está muito difícil. Em Portugal, a Organização Comunista da Festa do Avante garantiu o cumprimento das regras de distanciamento e higiene sanitários impostos pelas autoridades. Num recinto cuja lotação oficial é de 100 mil pessoas, prepara-se a 44ª edição da Festa do Avante. A Organização Comunista garante o escrupuloso cumprimento das regras da Direção-Geral da Saúde devido à pandemia de Covid-19, mas não adianta quantos bilhetes foram já vendidos para o certame. Nós não temos colocado ainda nenhuma limitação do ponto de vista global, digamos assim, à presença na festa. Trata-se, como referido, de um espaço muito amplo, né, com mais aberto, com menos construção do que em anos anteriores e, portanto, exatamente para permitir maior distanciamento entre as pessoas. Aquilo que introduzimos, como também referi, é lugares marcados, digamos, lugares marcados nos espetáculos. Nas quintas da Atalaia e do Cabo da Marinha, no Seixal, não serão vendidas bebidas alcoólicas a partir das 20 horas, respeitando assim a legislação em vigor em tempo de pandemia. Partido e DGS estão ainda a finalizar o plano de contingência, mas apesar da polémica, a organização sublinha que o evento não será exceção à regra. Ocorre em relação à Festa do Avante uma certa campanha, digamos assim, de quase de criminalização da Festa do Avante. E em muitos aspectos, mais do que a preocupação com aspectos da saúde pública, do conjunto das medidas, o que se vê aí é um certo objetivo de procurar isolar a Festa do Avante, dificultar e criar dificuldades a que as pessoas a visitem. Porque exatamente tem uma hostilidade e se procura criar uma hostilidade que não se verifica em relação a outros eventos, que juntam também a outros espetáculos e a outros. E pensamos que esses objetivos são políticos e que têm a resposta política que procuraremos dar. Desde o passado dia 6 de junho, que cerca de 200 voluntários se encontram no recinto para preparar a festa, uma lotação que reduz durante os dias de semana.
Para a festa do Avante, que se realiza entre 4 e 6 de setembro, o espaço foi alargado, o número de palcos reduzido e a programação de teatro e cinema será feita ao ar livre. Foram as informações dadas nesta edição. Até à próxima.